atenção tem que ser redobrada. Bullshit. Um período de incubação da doença entre 7 a 10 dias. Uma a duas semanas. Então, é, se você tiver. Ontem já teve uma aluna à noite que falou que o irmão já está com uma virose e que ela também não estava muito bem. Então, a virose, a virose é um problema, mas a, essa doença do rato, que ela é na casa virose, deles, ela matou tudo. É, isso que é um problema sério. Eu volto a me desculpar pelo atraso, a gente esperava até chegar antes do horário, e aí pelo menos a gente foi até o Parque Castelo Branco, para vocês terem uma ideia, depois voltou, entrou na Alphaville, ficamos mais uns minutos ali na frente do Bom Jesus, porque falaram para nós que eram os fundos do Bom Jesus, e aí não conseguiram, e aí a gente conseguiu descobrir o que era aqui com vocês. A Michelle também está vindo e está no também, eu com a Michelle e a Luísa, né, que é o Anísio, bom, é não sei com quem. O outro rapaz que conversando, mas a coisa não... E eu estou estranhando que a Verena não veio, porque é da Sanepar. Sim. Assim, só, porque eu acho que todo mundo tá, tem outras coisas para fazer e tudo mais, então eu só queria me desculpar, dizer que não é comum, aliás, é raro, eu me sinto muito mal de vocês estarem esperando aqui e a gente não ter esses 48 minutos que eu ia trazer. Então, e eu só deixo então, inicialmente, acho fazer uma pequena apresentação de quem está, até para você saber quem tem gente aqui do Mauá, tem lideranças da Vila Liberdade e da Zumbi. Então, se cada um dissesse assim o nome e o que está representando. Bem, eu sou Edson, vou ao Vila Liberdade, sou de Química. Tá? Liberdade é um colégio que é do outro lado da BR. É uma vila e um colégio. Né? Ah, tá. Sou Noemi, a gente saúde da Universidade de Mauá. Sou Adriane, represento a Cooperativa Zumbi. Ótimo. Meu nome é Esther, sou agente saúde do Mauá também. Sou José e também da Vila Moura de Zumbi, estou apresentando a Cooperativa de Zumbi também. Vou ver se eu consigo me filmar direito aqui. Eu sou João Carlos Cascais e sou um apoiador do professor Pegorini, Clube Lions Batel e Associação Brasileira de Defesa Cívica. Então, estou aqui em nome da BDC e do Lions Batel. Professor Nilson, pelo Colégio Bom Jesus de Fátima. Terezinha, representando a Escola Barão de Mauá. Barão de Mauá, desculpa, aqui. É aqui, do lado da... Já fica no bairro Centro Industrial Mauá. Mas a maioria dos alunos são da Vila Zumbi, né? Esse Márcio, funcionário do Colégio Barão de Mauá. Miriam, sou presidente dessa casa. Se você não conhece, apoio uma entidade que oferta cursos profissionalizantes para pessoas de baixa renda. Isso eu consegui pelo endereço, tudo eu consegui pela internet e desavisadamente. Eu fiquei tranquilo, eu falei, do lado da BR, eu vou encontrar facilmente. Aí começou meu nome é Alexander Biondo, eu sou professor do departamento, sou médico veterinário, sou professor do departamento de medicina veterinária da Universidade Federal do Paraná. Sou responsável pela disciplina de zoonoses, que são as doenças transmitidas entre as pessoas e os animais. E, por consequência, eu também trabalho com os municípios e o controle dessas populações animais. A gente não fala em excesso, a gente não fala em falta, porque a gente pode ter 10 cães e cuidar melhor do que quem tem um cão e não consegue controlar, né? Não consegue cuidar desse animal.